Oi, galerinha. Ele gravou tudo. Como essa trilha. Então ele gravou tudo. Eu vou mostrar pra vocês. É isso aí. Tamo aí, ó. Não perca. É muito bonita essa rota. São a Rota das Cachoeiras. Tamo aí, ó. Vamos mostrar pra vocês, galerinha. Vai ser aqui em Juti o primeiro passeio ciclístico. Vamos ver aí. Roda aí. Olha aí. Pode vir? Vai. Beleza, Vagnão? Pessoal, convidar o pessoal aí, ó. Aí. Que é a chegada da trilha, cicloturismo dia 17/12 aqui, ó, Juti. Aqui, ó, ali do outro lado ali, ó. Vou passar a visão lá. No barco lá. A gente já tá lá no Salto Pirapó, ó. No barco lá, barco. Dá uma olhada lá como é que a gente vai fazer a travessia aqui, ali, ó. Barco lá, barco, certinho, ó. Salva-vida, tal. Salva-vida, certinho, ó. Chega até aqui. Vamos até lá, ó. Aí você vai ver. Isso aí. Ó, vai cortando assim, lá você corta assim, tá? Quero dar uma dica também. É o seguinte, os visitantes que vai, os acompanhantes que vai vir com o pessoal da pedalar, vai ter uma oportunidade, vai ter um micro-ônibus. Isso aí, para vir preparados, quem quiser. Vai ter um micro-ônibus que vai chegar até aqui na mata, vai fazer uma trilha na mata e na cachoeirinha. Ali, acabamos de passar uma cachoeira, depois vai ter uma filmagem anterior. A cachoeira, ela tá nova ali, cachoeira de Santa Luzia. E depois da cachoeira, para chegar na cachoeira de Santa Luzia já é uma trilha. Depois essa outra trilha aqui, da onde eu cheguei, que vem do Santa Luzia até aqui onde a gente vai embarcar com os barcos. Então assim, ó, oportunidade incrível aqui, principalmente o pessoal da região. É uma região muito bonita que a gente tem aqui, que é inexplorada e que vamos estar aqui mostrando pro pessoal. Eu vou convidar vocês aqui para participar desse evento aqui, que vai ser memorável. Com certeza vai ficar da história aqui da cidade e para a região. Isso aí. Beleza. Um abraço. É isso aí, gente, ó. Vamos aí. Estamos aqui, reconhecemos para melhorar a trilha, para descer andando com a bike. Esse cara que não é mais de fato. Não, ele vai querer. Aí, gente, ó. Estamos aí, ó. Atravessando aqui, ó. Novamente aqui. Ah, tá lá, ó. Ele tá esperando nós, ó. Aí, vídeo que eu tô fazendo pra minha pequena Melissa. Aí, Melissa, um abraço pra você, ó. Tamo aí, ó.
ser o primeiro passeio ciclístico de Juti, ó, dia 17/12. Gente, não perca isso aqui, gente, ó, dá uma olhada. Vai ser essa travessia de barco aqui, ó. Vocês estão vendo aí, ó. Vamos passar pertinho da cachoeira, ó. Isso quando é na época de Piracema ainda fica bonito, tá pulando os peixes aqui, mas vamos ver. Tudo pode acontecer. Muito bem, isso aí. E vai ser muito legal. E não se esqueça de faça sua inscrição, porque a inscrição, as vagas são limitadas, né, papai? É isso aí, vamos fazer essa inscrição. Então, gente, eu vou estar gravando um curtinho pra vocês dia 17 de dezembro. Então também não se esqueça de se inscrever no canal pra cada vez crescendo cada vez mais. Também ativar o sininho das notificações para você ficar por dentro de todos os vídeos nossos. E também deixar seu like. Beijinhos, doces e tchau, tchau!